Como é que é, família? Daqui fala o predador de notícias. Atenção, é o predador de notícias. Mano, primeira coisa, se inscreva no canal, ativa as notificações, partilhe o vídeo, comenta, porque isso também é notícia. Você não sabia, está a saber a partir de nós, então é notícia. Família, sabes por que, que o predador de notícias fica toda hora pedindo, batendo na mesma tecla? Se inscreva no canal, por favor. É porque, mano, nós precisamos disso. Porque quando você fazer isso, nos ajuda muito, nos fortifica. Tá a entender? Eu vou passar a falar isso todos os dias para vocês meterem na cabeça que tem que fazer isso. É o mínimo que vocês podem fazer, mano. Você não paga nada, é grátis. É só compartilhar, se inscrever no canal e, mano, e curtir a nossa página no Facebook, tá, família? É isso. Por favor, não é fácil dar aqui todos os dias, levar uma matéria para vocês. Não é fácil. Vocês pensam que é fácil? Não, não é. Entendeu? É difícil. Nós... Olha, deixa estar. Família, você que queres anunciar, é só você ir na descrição do vídeo, tem lá nossos contatos para parceria e divulgação, ok, família? Então, sem mais blá blá blá, sem mais delonga, vamos para o que interessa, ok? E a família, como vocês estão a ver no título, é isto mesmo. Bispos angolanos da IURD acusam liderança brasileira de querer manchar imagem do governo. Angola garante não haver perseguição a brasileiros da IURD, mas há indícios de crimes. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. E a família, como eu disse no início do vídeo, você deve ter visto, vão ter que ver e ouvir de novo. É isto mesmo. Bispos angolanos da IURD acusam liderança brasileira de querer manchar a imagem do governo. A imagem do governo já está podre. Eu não quero lá saber se querem manchar a imagem do governo, né? Os bispos e pastores angolanos da Comissão de Reforma da Igreja Universal do Reino de Deus, IURD, acusaram, né, no dia 20, a ala brasileira de promover, nas últimas 3 semanas, campanha de desinformação para manchar a imagem do governo de Angola. Família, sem mais blá blá blá, vamos lá ouvir a matéria completa, ok? Let's go. Num comunicado distribuído hoje em Luanda, os bispos e pastores angolanos, que desde o passado dia 22 de junho tomaram a direção da IURD em Angola, acusam o bispo brasileiro Honorilton Gonçalves de estar, através da FETV, da TV Zimbo, canal televisivo privado angolano, e das redes sociais, a conduzir uma campanha de calúnia e difamação, que afeta também a televisão pública de Angola TPA para os bispos nacionais. Com a campanha, que consideram uma atitude reprovável e condenável, fica exposto o caráter do bispo Honorilton Gonçalves e da liderança brasileira da IURD Angola, que tem agido com falsidade e manifesta má-fé ao povo angolano. Assim sendo, apelamos aos membros, obreiros, pastores e bispos da Igreja Universal do Reino de Deus e à sociedade, em geral, que mantenham a calma e o espírito de irmandade. Reiterando que as ações da Comissão de Reforma têm observado a lei e a dignidade da pessoa humana, em respeito aos princípios da fé cristã e os padrões morais e cívicos da nossa cultura, refere a nota. A nota realça que entre os dias 22 e 23 de junho deste ano, os pastores imbuídos de espírito de fé e bravura decidiram pôr fim às más práticas perpetradas pelo Sr. Bispo Honorilton Gonçalves. Nomeadamente racismo, arrogância, abuso de poder e da confiança, que culminou com o resgate efetivo dos templos e locais de culto nas 18 províncias de Angola. Os religiosos angolanos acusam o bispo Honorilton Gonçalves de disseminar mentiras, fazendo crer que ex-pastores e ex-obreiros foram os protagonistas dos referidos atos, que considerou de vandalismo e invasão dos locais de culto, usando para o efeito as redes sociais e mídia controlada pela então liderança brasileira, designadamente a TV Zimbo, FETV e Record TV Angola. O conflito interno da IURD em Angola tem provocado tensões entre os dois países, com envolvimento direto de ambos os governos. O presidente brasileiro, Jair Bolsonaro, enviou uma carta ao seu homólogo angolano, João Lourenço, pedindo proteção para os pastores da IURD em Angola, divulgada na segunda-feira passada no Twitter pelo deputado federal e filho do presidente do Brasil, Eduardo Bolsonaro, PSLSP. Na missiva dirigida a João Lourenço, Bolsonaro alude aos atos de violência e pede que se evite que fatos dessa ordem voltem a produzir-se ou sejam caracterizados como consequências de disputas internas,
apelando ainda a uma maior proteção de membros da IURD, a fim de garantir sua integridade física e material e a restituição de propriedades e moradias, enquanto prosseguem as deliberações nas instâncias pertinentes. Nesse mesmo dia, o embaixador do Brasil em Luanda, Paulino Franco de Carvalho, foi recebido pelo ministro das Relações Exteriores de Angola, Tete António, que endereçou aos cidadãos brasileiros uma mensagem de tranquilidade. Segundo o chefe da diplomacia angolana, os incidentes que ocorreram estão a ser tratados em fórum próprio, ou seja, a justiça. Vamos deixar a justiça trabalhar. É dentro de uma igreja, portanto, podia ser a igreja A ou B, desta vez é esta igreja que está em questão. Vamos deixar a crise ser tratada a este nível e os aspectos que são da competência da justiça, vão ser também tratados a este nível, disse na altura Tete António, salientando que os brasileiros, como os angolanos no Brasil, sempre se sentiram em casa. Na sexta-feira, foi a vez de a ministra de Estado para a Área Social, Carolina Cerqueira, levar o assunto ao Parlamento angolano, reconhecendo que a crise pode ter consequências políticas e diplomáticas na relação de Angola com o Brasil. Durante uma intervenção na Assembleia Nacional, no âmbito da discussão do Orçamento Geral do Estado na especialidade, hoje, Carolina Cerqueira reiterou não haver perseguição e disse que será apresentado brevemente no Parlamento um relatório sobre o conflito. Não há qualquer ato de perseguição contra os pastores e bispos angolanos e aqueles angolanos que cometerem alguma responsabilidade vão ser responsabilizados, afirmou, citada pela imprensa angolana. Os angolanos acusam os brasileiros de irregularidades e práticas contrárias à religião como a vasectomia, racismo e discriminação e romperam, em novembro do ano passado, com a representação brasileira em Angola encabeçada pelo bispo Honório Tom Gonçalves. Em dezembro de 2019, a Procuradoria-Geral da República Angolana instaurou dois processos-crime contra a IURD, tendo como base as denúncias feitas por pelo menos 300 pastores angolanos, subscritores do documento. A IURD, fundada por Edir Macedo em 1977, tem acumulado polémicas um pouco por todo o mundo, incluindo o envolvimento numa alegada rede ilegal de adoções em Portugal, e noutros países lusófonos, como São Tomé e Príncipe, onde os fiéis se revoltaram contra a detenção de um pastor são-tomense num protesto onde foi morto um jovem. A organização religiosa já esteve na mira da justiça de vários países, além do Brasil, onde Edir Macedo, que construiu um verdadeiro império empresarial e chegou a ser considerado um dos pastores evangélicos mais ricos do país, foi preso, em 1992, sob acusações de charlatanismo e estelionato, burla, que foram mais tarde anuladas. Em Angola, a IURD, em 2012, já enfrentou um processo na justiça, no qual seis líderes e responsáveis da igreja foram acusados de 10 crimes de homicídio voluntário, pela morte de 10 pessoas, na denominada Vigília Dia do Fim, em Luanda. O ato, que resultou ainda no ferimento de mais de 100 fiéis, levou dezenas de milhares de pessoas a concentrarem-se no interior e exterior do Estádio da Cidadela, em Luanda, ultrapassando largamente a lotação do recinto. Face ao caso, a IURD viu a sua atividade suspensa por 60 dias, e em 2015, o Tribunal Provincial de Luanda absolveu os arguidos por não ter elementos suficientes para afirmar com juízo de certeza que os mesmos terão cometido os crimes dos quais foram acusados e pronunciados. E a família, também como disse no início do vídeo, vocês devem ter visto, vão ter que ver e ouvir de novo, é isto mesmo. Angola garante não haver perseguição a brasileiros da IURD, mas há indícios de crimes, estão a entender, família? O executivo angolano nega existir perseguição aos pastores e bispos brasileiros pertencentes à Igreja Universal do Reino de Deus, né? Em Angola, garantiu a ministra de Estados para a área social, né? E é isso mesmo. A Carolina Cerqueira revelou, né, no entretanto, haver um indício de crimes e por isso o assunto está a ser acompanhado pelas autoridades angolanas. Cerca de 300 bispos e pastores angolanos que se demarcaram da ala brasileira
família, fiel ao fundador da IURD, Edir Macedo, ocuparam nas últimas semanas alguns templos em Luanda, Benguela, Uambo, Malanje, Namibe, Kwanza Sul e na Lunda Norte. O assunto tem sido seguido por governantes dos dois países, né? E ao intervir na Assembleia Nacional na sexta-feira, 17, Carolina Cerqueira, ministra de Estados para a Área Social, reiterou não haver perseguição e disse que será apresentado brevemente no Parlamento um relatório sobre o conflito. Não há qualquer ato de perseguição contra os pastores e bispos angolanos e aqueles angolanos que cometerem alguma responsabilidade vão ser responsabilizados, disse. Cerqueira acrescentou, no entanto, que há casos de justiça, casos com indícios de crimes e devem ser tratados em foro próprio e pelas entidades competentes e reiterou que o governo está a acompanhar a situação. Na semana passada, o presidente do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, enviou uma carta ao seu homólogo angolano, João Lourenço, em que pede que seja aumentada a proteção dos membros da IURD em Angola, a fim de garantir a sua integridade física e material e a restituição de propriedades e moradias. Desconhece-se por agora qualquer resposta de Lourenço. Em 2016, 300 pastores angolanos decidiram romper com a direção da IURD por supostos crimes de racismo, discriminação social, abuso de autoridade, falta de respeito, humilhação públicas contra pastores angolanos, evasão de divisas e expatriamentos ilícitos de capitais. Em resposta, Edir Macedo apelou à harmonia e à união em torno da igreja e sublinhou que a rebelião será vencida e que os seus autores responderão perante a justiça de Deus. Fonte Voa, né? E o site que nós estamos lendo aqui das duas matérias é o site Angola 24 Horas, né, família? Epa, família, é mais ou menos isso. Predador de notícias, o que vocês têm para falar sobre isso? Nada, não tenho nada para falar, nada, porque eu já falei demais sobre esse assunto. Então, tem coisas mais importantes na vida, né, para falar. Então, sem mais blá blá blá, vamos para. Epa, outra notícia, né? Calma aí, família. Família, para, só não se esqueça que para você ter opinião própria, você não precisa ser ativista, tá? Você só precisa ser cidadão para ter opinião própria, ok? Então é mais ou menos isso. O vídeo de hoje foi esse. Se você curtiu, já se inscreva no canal. Mais uma vez, te peço encarecidamente. Se inscreva no canal, ative as notificações, partilhe o vídeo, deixa a curtida. Porque quando você curte, o YouTube sugere para outras pessoas. E aí nós também teremos mais chance de prender a família dos Santos, de prender esses marimbondos que roubaram o teu dinheiro, o meu dinheiro, o nosso dinheiro. E de tirar o empelhado do poder, ok, família? E para você que queres anunciar, sai na descrição do vídeo, tem lá nossos contactos para parceria, divulgação e anúncio e denúncia. Ok, família? É tu mudieto, é tu mulher. Até o próximo vídeo. MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga.